Edu. Vai pra cá. Vai pra cá. Olha pra cá, todo mundo. Diga X. Tira a mão da boca, Edu. Vai, neném, olha. Edu. Pronto. Papagaio louro. Vai, Eduardo, tira aqui agora. Com louro junto. Que eu, com eu lá dentro. É, louro. Pega, Eduardo. Vai, neném, senta aí de novo. Vai, Edu, fica ali. Aprendeu a música do papagaio, o louro. Vai, meu Deus, vai. Cadê o louro? Vai. Louro? Olha aqui, louro. Louro! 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 Ei, louro! Olha, fica aqui, louro. Fica aqui. Menino, pelo amor de Deus. Uma foto mesmo do meu neném aqui. Vamos tirar. Vou tirar nós três, depois tira. Com a verdura na mão. Esconder. Tira aí, Jéssica. Cortei o celular. Pega lá, neném. Pega aí. Muito bonito, né? Vai pra cá, neném. Vou perguntar se tu é gêmeo, se nós somos gêmeos. Vai. São gêmulas. Quem é a menina? Eu tô filmando, você que tira foto aí. Eu sei, peraí. Quem é a menina que é a nova aí? Peraí, que eu vou só ajeitar aqui a menina. Pronto. Vai pra mim, Dudu. Giz, Edu. Sim. Eu me lembro. Pronto. Devagar, viu, meu povo? Neném, segura a mão do Edu. Vai, Dudu, pra perto dos patinhos, vai. Patinhos. Peraí, peraí. Tá zangadinho. Tá o que você quer? Fale, o que você quer? Eu quero ir para o lago. Mas a gente vai pro lago, tá? Pode dar só um sorrisinho pra gente ir pro lago. Só um sorriso. Só um, vai. Dá um sorrisinho. Tá, tá doido pra rir. Vou fazer cosquinha. Tinha vergonha. Vai, menina linda, meu Deus. Tira aqui uma foto, Eduardo, dessa menina. Filma aqui, ó. Ei, Magali! Magali! Ela é linda demais, bem linda. É. Espero, meu Deus, que ela não coma nem um passarinho, porque aí ela vai ficar. Ela dança, hein? Cuidado!
deixa a vovó aí. Então você fica olhando assim, aí. Assim. Tanto. Meu. Tá, ia, tá, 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 tá. Agora é eu. Oi, não, meu amor. Da nova. Ai, Louro, peraí. Baixa o teu celular que eu vou achar um ângulo. Ele não deixa? Ele tá só me beliscando. Pega! E eu sou amigo, Louro. De que foi o Dudu? Eu sou o Dudu de Quixadá, sou o Dudu de Quixadá. É, o Dudu de Quixadá. É louco? É louco? É Louro? Louro é seu amigo. Cadê o papai? Louro. Beijo, Louro. Dá um beijo. Nova. Cadê a nova?